E aí pessoal, estamos aqui para mais um vídeo no canal Rubi Anime. Como vocês estão vendo, aqui é parte 2 do evento Tosa Matsuri. A parte 1 está no vídeo do Yata Log. Aqui do lado, eu vou deixar o link da descrição aqui embaixo. Aí ó, olha os fãs, ó. Olha os fãs do Yata ali. Amiga, amiga! Aí Yata! Tá vendo? Yata conhece todo mundo. Ainda onde bem. Quer que a gente vá. Aí, ó, elas são minhas. Ninguém chega perto. Fique à vontade. Não quero morrer. Olá. Olá. Ah, por que você mata quer? Ele? Eu aceito, valeu. Tô brincando. Oi, amiga! Aí, ó, o evento curtindo, o pessoal aqui na boa. Ih, uma psicopata. Não, detalhe. Agora há pouco, as maids ali falando que tinha todo tipo de maid, até uma maid psicopata. Aí vocês veem, tem essa garota que é uma psicopata, agora imagina ela com uma roupa de maid. Ou sim, pesquisa aí no Google e coloca a imagem, ou eu coloco pra vocês depois, porque tô com preguiça aí. Ah, eu vejo aí na edição, se der eu coloco. Eu falo. Ai, olha o mesmo seu pai. Meu pai, cuidado. Como sempre, Super Mario. Uma vez Super Mario, sempre Super Mario. Né, Yata? Eu sou o único cara que consegue continuar na ponta. É, normal. Oi, tudo bom? Procura depois no Yata. Tá vendo, pessoal? Vamos dar uma voltinha por aqui. Vamos? Dá uma rapidinha. É esperar, né? A gente esperar. Passa caindo. Vocês estão vendo ali, ó? Como eu postei em um outro evento anteriormente, o do Up ABC, eu já postei. O do Festival do Japão eu não consegui postar. A câmera não tinha ajudado muito naquela época. Vixe! Vai quebrar a coluna do maluco! Olha, eu tô de Yoshi agora! O Mario virou Yoshi! É isso aí! Ah, ô Metal Slug! Não! Orgasmo! Agora a gente vai andar um pouquinho pelo evento e vou mostrar pra vocês os locais. Se eu conseguir arrastar o coisa. Vamos! Mostra pra cá! Nossa, Mario de arma! Cara, por favor, vamos! Você tomou seu remédio? Mario armado na frente do armário. Ah, sim! Olha o que o cara fala! Vocês ouviram o que o cara falou? Olha você, olha você, a piada foi boa! Você, olha você, a piada foi muito boa! A piada você pode você ir lá na praça nossa e colocar essa piada. Vai que cola! Vai que cola é da Globo, é no Multishow! Não! É o próprio não. Programa é esse! Olha, sério? Você vai que cola com o Paulo Gustavo! Não, mas olha você. É o filme do próprio... Não é só filme, tem a série de TV e o filme. Não, o filme é do carinha. Isso! Quem diria? Olha como que tá feitado? Tomou remédio. Isso! Sim, eu tô gravando tudo! Eu quero gravar pelo menos uns 20 minutos! Alberto, lembra que ele fala lá? Vai que cola! Verdade! Ah, mas vai que cola! Cara, eu tô vendo além o maluco com a cosplay, só que se dá maluco aqui, se vê direito. Aí, ó, ele parece aquele ator que fez o... Once Upon a Time. Agora eu esqueci o nome dele. Não. Once Upon a Time. Once Upon a Time. O filho da Bela com o Senhor das Trevas. Quando lembrar o nome, eu posto aqui embaixo na descrição. E a foto vai estar do lado aí, pra vocês verem. Ah, aparei. Né? Ai. Olha, a hora. Por dentro, veio. Meu tio, meu nome é Tava Sul.